Bom, a gente estava agora há pouco falando de Pix, a terra do mel, sul do estado, e é para lá que nós vamos agora para conversar com o Sérgio Feitosa, que é um médico pediatra, que vai estar via Zoom batendo um papo com a gente agora. Ele está lá em Pix, na terra do mel. Muito bom dia, Sérgio Feitosa, tudo bem? Seja bem-vindo ao nosso programa. Tá bom ouvindo? Dia, Vanusa, bom dia a todos. Tá ouvindo a gente bem? Ou sim. Parabéns, eu estava iniciando o programa e falando da terra do mel, falando de Pix, falando do nosso mel maravilhoso, que é destaque no Brasil e no mundo, né? E a gente fica extremamente feliz, inclusive estava dizendo, vamos segurar o que é nosso, vamos valorizar o que é nosso, vamos jogar nas redes sociais para que a gente veja o nosso estado chegar mais e mais forte. Realmente estamos de parabéns. O Nordeste está de parabéns, por que não dizer o Piauí? E Picos está de parabéns pelo mel maravilhoso. Ah, obrigado. Agora nós vamos mudar de assunto, porque o assunto não é mel, o assunto é vacina. E não é mais aquela vacininha que pinga na boquinha das nossas crianças, não. Presta atenção, nós vamos falar da vacina contra poliomielite, que será atualizada a partir de 2014. Mas com... 2024, gente. 2014, não. Eita, Vanusa, tá bem atrasada, hein? 2024. Na verdade, 2024. Só que nós aqui do Bom Dia, vamos antecipando essa informação para você já saber e já ficar atento. Que história é essa, doutor? 2014 já passou, mas 2024 tá chegando. E a gente se adianta trazendo um pouco dessa informação. Qual é a principal mudança? Muito bem, como você bem disse, né? ano que vem vai mudar o esquema vacinal para paralisia infantil. Como é que é hoje? Hoje o esquema são de 5 doses, com 2, 4 e 6 meses a gente faz a vacina injetável, que é a VIP, né? E tem 2 reforços que acontecem aos 15 meses e aos 4 anos. Esses 2 reforços com a famosa vacina em gotinhas, que é a vacina contra a polio oral. Essa vacina, como você já me adiantou, Vanusa, vai deixar de ser administrada gradualmente a partir do ano que vem. E aquela de gotinha vai acabar? Como é que vai ficar? Exatamente. A de gotinha vai acabar. A partir do ano que vem, o reforço de 15 meses será feito já também com a vacina injetável. E o reforço de 4 anos não mais será feito, nem com a vacina em gotinha e também não será feito com a vacina injetável. Então, o que chama atenção, a importância é que, além de apenas uma vacina já ser o suficiente, aquela vacina da gotinha que teria que tomar novamente não vai precisar tomar. Assim, é importante dizer para quem está em casa por que essa medida toda foi tomada. Está sendo tomada. Sim, muito importante. Por quê? A gente entende que lá no começo do Programa Nacional de Imunizações, devido ao Brasil ser um país de dimensões continentais, deveria-se ter um olhar atento para a plausibilidade, para a efetividade das ações. Ou seja, falando em outras palavras, levar vacina para locais distantes da região Nordeste, nossa região, da região Norte e outras de outras regiões do Centro-Oeste, com difícil acesso de estradas. Se a gente pensar, voltarmos nossas atenções a como era o acesso à saúde 30 a 40 anos atrás, a gente não tinha essa rede de profissionais e de serviços como a gente tem hoje, tão descentralizada. Então, devíamos optar por medidas simples. E a vacina oral, aqui é a gotinha, para administrar, ela é muito fácil. Não precisa de muito treinamento para administrar. E tem também a questão do fator custo, que não pode ser de maneira nenhuma ignorado em saúde, seja pública ou seja na saúde privada. Hoje, com as melhorias das condições, décadas depois, com o programa de assistência à saúde, né, do Ministério da Saúde, a saúde da família, né, e o PNI, que contém as imunizações presente em todos os municípios brasileiros, nós temos mais estrutura técnica, operacional e de recursos humanos para fazer a vacina injetável, que tem sim as suas vantagens em relação à vacina oral, que a gente pode comentar. Com elas. Pronto, a principal vantagem é que ela é mais segura. Aí as pessoas em casa podem se perguntar,
Ah, então quer dizer que a vacina oral, ela não é segura? Não, veja bem que eu falei que ela é mais segura. A vacina oral é muito segura, mas só que a vacina oral, ela tem vírus enfraquecidos, atenuados. Ou seja, a probabilidade de, a partir da vacinação, acontecer uma reação adversa é baixíssima, baixíssima mesmo, mas ela não é zero, porque o vírus ele é atenuado. Já a vacina injetável, o vírus ele é inativado, ou seja, ele não vai atuar de forma alguma. O risco é zero em relação a, por exemplo, desenvolver um quadro de paralisia associado à vacina. Vale aqui o registro. A vacina oral, esse risco, ele era, como eu disse, baixíssimo, na ordem de um caso a 2, 3 milhões de doses aplicadas. Ou seja, um risco muito baixo perante os benefícios de você imunizar seu filho. Com a vacina inativada, a vacina injetável, esse risco é zero. Doutor, eu tenho uma curiosidade, não é de hoje, eu acho bem interessante a gente falar sobre esse assunto, porque aí, no caso, é uma vacina que vai acontecer em 2024. Enfim, a gente precisa chamar a atenção das mães, principalmente nesse ano de 2023, sobre vários aspectos. Mães que estão chegando com seus bebês, né? Mães que estão aí no dia a dia engravidando e os filhos chegando, e a gente precisa dar esse alerta. Quando a gente fala dessas gotinhas que são aplicadas na boca, algo que a gente às vezes fica imaginando, meu Deus, amamentar, logo em seguida que o bebê toma aquelas gotinhas, quais são os cuidados que tem que se ter? A gente ouve falar, a gente fica sabendo, mas às vezes é importante a gente ter uma medida mais precisa quando o assunto é o comportamento daquela mãe quando aquela criança tomou aquela vacina. É, às vezes pode correr o risco da criança ter tomado aquela vacina e de repente ela não ter o efeito ideal por consumir algo ou por de repente dar água para aquela criança ou não. Isso é um mito. Isso é mito. A criança que recebe a vacina oral, que ainda está sendo aplicada, né, em 2023, e será gradualmente, né, substituída pela vacina injetável em 2024, ela pode, no seu dia em que ela recebeu a vacina, levar a sua vida normalmente. Se ela ainda for amamentada ao seio, pode ser amamentada. Se ela tiver de consumir água e outros alimentos, ela pode consumir. Isso não interfere em relação à eficácia da vacina, não. Então é bom que isso fique bem esclarecido, especialmente, né, Vanusa, numa época em que nós, infelizmente, estamos testemunhando queda das coberturas vacinais diante de vários fatores que a gente sabe que estão atuando aí, né? Especificamente em relação à cobertura vacinal para paralisia infantil, os dados são os seguintes: o ideal, né, de cobertura vacinal para qualquer vacina é de 95% da população-alvo, né, incluindo poliomielite. Só que as últimas estatísticas dizem que a cobertura vacinal ficou em apenas 77%. Então, de novo, a sua fala, né, buscando esclarecer mitos e pensamentos equivocados que as pessoas têm em relação às vacinas como um todo, ela é muito relevante porque, sim, existe muita desinformação e, como você bem disse, existem muitas pessoas que estão chegando agora nesse contexto de se preocupar mais com a maternidade, né? Estão grávidas pela primeira vez e até então não tinham assim muito interesse em buscar informações sobre as vacinas. Tá certo, doutor. A gente fica extremamente feliz. Recentemente, a gente falando também sobre a questão do próprio teste do pezinho, outras informações que a gente vem trazendo, que traz aí um leque de informação, de oportunidades de você aliviar a saúde do seu bebê até na fase adulta. Quantas pessoas chegam na fase adulta doentes e muitas vezes não tiveram aquelas medidas tomadas logo ao nascer. E hoje a gente vê o SUS, de uma certa forma, entendendo e abrindo esta oportunidade para tantas mães que aí estão. A gente se preocupa porque, apesar de estarmos vivendo numa época de várias descobertas, esse ano já veio profissional para cá falando que é um ano de vacina, um ano que se tem mostrado para que as vacinas vieram. Isso é um alerta. Por quê?
Porque a dificuldade que a população tem dito e que tem passado em encontrar médicos, especialistas, a gente vê que muitas vezes as pessoas encontram dificuldades até por planos de saúde. Quantos médicos já não atendem mais por planos de saúde? Quantos médicos estão aí atendendo e bons médicos no SUS? E que a gente precisa ficar atento, você paga seus impostos, você tem direito e as pessoas têm que entender que os profissionais estão aí e muitos bons profissionais estão também no SUS esperando para atender você. E às vezes tem pessoas que dizem, não, eu não vou no SUS porque eu tenho plano, nada contra os planos. Mas a gente tem que aproveitar também e entender que tem vários profissionais aí e tem várias oportunidades que você não sabe que o SUS está te dando de atendimento. E tem gente que não quer ir num local para ser atendido esperando, às vezes, o que não vai acontecer. Então a gente precisa também chamar a atenção de que hoje a gente também tem grandes profissionais aí na rede pública e bons e excelentes profissionais para você ser atendido. A gente precisa também chamar a atenção da população sobre esse aspecto. Se abriu a oportunidade de identificar doenças e que o SUS está abrindo esse leque, as pessoas têm que ir atrás, não é verdade, doutor? Totalmente, né? Em relação a essa questão das triagens que você mencionou, né? O teste do pezinho é importantíssimo, né? A gente tem o teste do pezinho disponível na rede pública. No Piauí são testadas 6 doenças diferentes, né? E além do teste do pezinho, outros testes, né, que detectam doenças que muitas vezes no começo da vida não se fazem, né, ser perceptíveis, a mãe não percebe, o pediatra não percebe, né, porque não tem sinais e sintomas, mas com esses testes serão identificadas. Quais são os outros? O teste do olhinho, né, o teste da orelhinha, que detecta surdez congênita, o teste do olhinho detecta catarata congênita, glaucoma congênito, alguns tumores também, tem também o teste da linguinha, né, e o teste do coraçãozinho, que detecta doenças do coração, que a criança já nasce com elas, e uma vez detectadas, a criança pode ser tratada de imediato, prolongando a sua sobrevida, ou muitas vezes sim, levando uma vida completamente normal. É para isso que esses testes existem, né? Para diagnóstico precoce de doenças que são tratáveis, né? Em sua maioria, podem ser curadas ou, se não for possível curar, fazer com que a criança possa sim ter uma vida com grande qualidade. Então, isso é importante, esses testes são feitos já logo após o nascimento. E depois disso, o programa de acompanhamento das crianças e seu desenvolvimento, a puericultura, a rede pública de saúde também oferta esse tipo de atendimento, né, para ver como a criança está crescendo e se desenvolvendo, que é muito importante também, né, e no transcorrer da vida, outras triagens, como a triagem, por exemplo, para autismo, que é possível sim ser feito na rede pública de saúde, né, junto com o pediatra, ou com o neuropediatra quando indicado, falando do autismo, que, assim, só passando de maneira mais superficial, o autismo hoje é uma realidade no mundo todo, com incidências, né, em alguns países falando de um caso para 38 crianças com 8 anos de idade, né? Então, a rede pública está aí, é um direito nosso, como você bem falou, pagamos impostos, né? Alguns a gente sabe que paga, outros a gente nem sabe que paga. Então, a gente tem sim que, mesmo que tenha a possibilidade de pagar um plano de saúde ou pagar particular por um serviço, procurar se informar e ver o que o SUS tem para nos oferecer. E vai sim contemplar muitas e muitas vezes as nossas necessidades. Claro, não é perfeito, porque a rede privada também não é perfeita, né? Mas o bom saber é que a gente pode contar com o Sistema Único de Saúde, sim. Muito bom a gente ter batido esse papo, a gente veio para falar de vacinação e a gente se estendeu, porque quando a gente tem um profissional bom, a gente acaba mexendo mesmo, porque tudo começa na infância. Tudo começa da gestação para a infância, para você chegar na fase adulta. Inclusive, o senhor falou sobre algo bem interessante, que a gente finaliza esse papo, mas a gente fecha com chave de ouro. Quantos adultos agora estão percebendo que tem autismo? Vários. Vários adultos. Vários adultos. E é importante chamar a atenção. Sim, doutor. Eu posso te interromper? Claro. Bem rapidinho, só para ilustrar a sua fala agora. Uhum. Você está falando com um adulto que tem o diagnóstico de autismo recém-feito, tem 2 meses. É. Para você ver, né? Então, e eu acho, olha só, algo
muito sério que eu acabei de falar e que o doutor acabou de comprovar. Doutor, segura aí. Gente, tranquilo. Segura, que eu quero voltar a falar com o senhor. O nosso Bom Dia é um programa que necessariamente não leva um programa de brincadeira. É um programa sério. E que muitas vezes nós não levamos no pé da letra muitas coisas que acontecem porque nós fazemos questão de servir a sociedade. Servir a sociedade não é colocar um tema, uma pauta e simplesmente jogar para dar audiência para o programa, não. Nós estamos aqui para servir a sociedade. Eu, Vanusa Coelho, junto com a minha equipe de produção e de cinegrafistas e de gente lá dentro da suíte, de profissionais que levam com seriedade seu trabalho, que eu admiro demais, dentro da Udia TV, eu tenho os melhores profissionais dentro do estado do Piauí. Quando eu falo bom dia para minha equipe de estúdio, para minha equipe de suíte, para os meus profissionais que trabalham diretamente comigo, é porque o meu programa é levado a sério. A Vanusa Coelho entra no programa não é para buscar audiência, mas é para levar algo de propósito para a sociedade. Nós precisamos, doutor, levar seriedade para a sociedade. Nós não estamos aqui para fazer tipo. Nós não estamos, a Vanusa não está aqui num programa cedo, com 51 anos de idade, para entrar no ar e ser bonitinha. Até porque nem penso isso, mas para fazer um programa sério. Doutor, o que a gente está falando é muito sério. Quando a gente fala de gestação, quando a gente fala de infância, eu me lembro há uns dias atrás, eu digo uns dias atrás, porque alguns anos atrás, você não tinha um trabalho com autismo dentro da capital, nem dentro do estado do Piauí. Tinha que se levar crianças para outros estados, para se conseguir um mínimo. Quantas crianças deixaram de estudar? Quantas crianças deixaram de, na fase adulta, trabalhar e foram viver dentro de um quarto ou mesmo dentro de uma casa sem a possibilidade de crescer e evoluir profissionalmente, dignamente, até suas próprias vidas? E isso é muito sério, gente. Por que isso é sério? Porque durante muito tempo, doutor, eu ouvi dizer o seguinte: até 5 anos você vai identificar uma criança com autismo. 5 anos ela vai dar uma demonstração de que ela tem um pouco de autismo. E hoje o que a gente percebe é o seguinte, que tem vários, o autismo ele vem com vários estágios, né, doutor? Pode ser um mais leve, porque assim, durante muito tempo se via uma criança e só dizia que ela tinha autismo quando ela tinha um autismo mais severo, não é isso? Que trazia mais situações de dificuldade para aquela criança, não só na infância, mas também na fase adulta. E quando a gente fala de infância, você como um grande pediatra aí em Picos, a gente fala de uma responsabilidade que tem que começar com pai e mãe logo cedo, para que essa criança tenha uma qualidade de vida e seja um profissional como o doutor. Olha o que o doutor está falando. A gente sai de uma vacinação e entra numa saúde que começa na infância, começa na tua barriguinha e que chega na fase adulta, né, doutor? Exatamente, né? Então, assim, o cuidado com a saúde, ele começa na gestação, né? Começa com a saúde da mulher, a Sim. mulher que engravida em boas condições de saúde, né? Ela faz o pré-natal, ela se cura e cuida de sua criança e depois, quando a criança nasce, isso que estamos falando aqui hoje em relação às triagens, né? E voltando para a questão do autismo, né? É bem isso que você disse. Até alguns bons anos atrás, uns 15 anos atrás, uns 10 anos atrás, nós, né, profissionais de saúde, a gente só diagnosticava as crianças com autismo aquelas que tinham grandes limitações Sim. em relação à socialização, em relação à comunicação verbal ou mesmo gestual, a capacidade dela de interpretar as expressões faciais. Quando a criança tinha movimentos repetitivos que eram muito intensos, né? Então, quando ela tinha um comportamento que realmente era bastante diferente da maioria. E só que o autismo hoje a gente entende como um espectro. Como assim espectro? A gente pode pegar o conceito de cores para entender o que é espectro, Sim. né? Existe o azul claro, que é muito claro, que parece branco. Existe o azul escuro, que é muito escuro, que parece preto. Da mesma forma, existe o autismo. Tem aquele autismo que é muito intenso, com muitas limitações e dificuldades que todos percebem que aquela criança tem algum transtorno, né? Mesmo que não sejam profissionais de saúde. Sim. E tem aquele autismo em que as dificuldades elas não se mostram tão claramente. Às vezes, só a pessoa percebe que tem aquelas dificuldades ou o seu núcleo familiar mais próximo. Mas como são pessoas leigas, em sua maioria, né, não vão... atrelar essas dificuldades ao diagnóstico de autismo.
que, por exemplo, foi o meu caso, né? Eu tenho 46 anos de idade, né? Sim. E em relação à minha experiência com autismo, ao diagnóstico, eu vou Fique à compartilhar vontade, aqui doutor, fique à resumidamente, vontade. porque até algumas pessoas adultas que possam estar ouvindo possam se identificar, né? Então, a minha questão foi perante as dificuldades em relação à socialização. Porque, apesar de me comunicar bem, mesmo não sendo um profissional de comunicação como você, né, mas a contento para a minha prática, né, do consultório e levando informação para as pessoas, mas quando parte para a socialização, que é uma coisa diferente, eu sempre tive grandes dificuldades, enormes dificuldades, né? Por exemplo, não tem nenhum problema em compartilhar, a minha festa de formatura de médico eu não fui, só para dar um único e simbólico exemplo, né? E daí a lista é grande, viu, Vanusa? Então, nos últimos anos, né, pediatra, atendendo as crianças, encaminhando para os neuropediatras, nossos colegas queridos, né, e as terapias, a gente vai fazendo aquela autoanálise, né, e se vendo ali em muitas características daquelas crianças. Até que, recentemente, eu resolvi passar por uma avaliação específica para adultos, né, e nada mais simbólico do que no dia 30 de abril, que é o último dia do mês alusivo à causa do autismo, eu recebi o laudo concluindo, né, que eu realmente estou no espectro, eu sou autista nível 1, né? Aquele autista que precisa minimamente, ou quase não precisa, de suporte para levar a sua vida, né? Então, assim, é o meu diagnóstico, né? Então, é bom que as pessoas vejam esse meu depoimento aqui, junto a você, e agradeço pela oportunidade, Vanusa, para que tenham um entendimento claro. Toda criança, tendo sinais sugestivos de autismo ou não, tendo atrasos do desenvolvimento ou não, atraso de fala, atraso em relação à parte de movimentação, que demoram a andar, ou questões que chamam atenção em relação à socialização ou não, todos, sem exceção, têm que fazer uma triagem para autismo. Triagem, essa palavra já está dizendo, as pessoas tem que fazer, passar por esse procedimento, tendo sintomas ou não. Uma vez que passam, e aí essa triagem é positiva, passe para confirmar. Igual o teste do pezinho. Todo menino que nasce faz. Se deu negativo, ótimo. Se deu positivo, parte-se para uma confirmação. Triagem para o autismo. Se foi negativa, ótimo. Se foi positiva, parte-se para uma confirmação e terapias. Todas as crianças, sem exceção. Motivos, novamente, autismo hoje muito frequente, o diagnóstico precoce e as intervenções precoces, as terapias, em outras palavras, fazem total diferença. No Brasil, a idade média para diagnóstico de autismo é entre 4 e 6 anos. Assim, não é péssima comparando, por exemplo, com a minha idade, né? Mas está longe de ser o ideal, que seria abaixo de 2 anos. Porque é uma fase da vida, abaixo de 2 anos, e que o cérebro da criança, ele está mais afeito a ser modificado positivamente pelas terapias. Vai ter muito mais resultado. Então, voltando, autismo hoje é muito frequente. Quanto mais cedo começar a tratar, melhor, melhor resultado. E o motivo outro é esse, né? Metade dos casos confirmados de autismo não vão chamar a atenção das pessoas leigas e mesmo de profissionais não especialistas. Então, não tem essa coisa, ah, meu filho, eu acho que ele não tem, não, porque ele conversa, ele fala com os outros e brinca. Tá, tudo bem, a probabilidade é pequena, mas não é zero. E muitas vezes, né, esse que parecia que não tinha é o que tem, e tem prejuízo na vida como eu tive. Né, prejuízos em relação à parte de socialização, que tudo bem, eu sou grato, né, porque me consegui estudar, sou médico, sou pediatra, tenho família, tenho filhos, tenho uma profissão, estou feliz com a minha profissão, porém poderia ter tido outros ganhos e menos dificuldades se tivesse passado por uma avaliação diagnóstica cedo na minha vida e por tratamento. Doutor Sérgio, estou extremamente emocionada, satisfeita, feliz e ao mesmo tempo acho que esse seu depoimento é um depoimento que ele não veio à toa. Não é por menos que a gente foi lá em Picos buscar o doutor Sérgio, um grande profissional, para ter essa responsabilidade. É uma responsabilidade social, é uma responsabilidade
que realmente você está levando para o mundo e ao mesmo tempo com muita simplicidade e humildade. Porque quando você fala dessa forma, doutor, você não tem ideia do bem para milhares de pais e mães que você já está realmente fazendo nesse exato momento e como pediatra. Quantas mães e quantos pais o doutor poderá ajudar logo na infância? Isso é muito bom. Eu penso, doutor, que nada nesta vida acontece por acaso. Tudo tem um porquê de ser. E eu acho que na vida da gente existem propósitos. Deus usa alguns propósitos para que as pessoas possam ajudar outras pessoas. Se o doutor não soubesse há 2 meses desse autismo, que não lhe impede de viver a vida, porém, lhe empatou durante um bom tempo a entender e se entender, porque eu acho que na fase de uma infância e de uma adolescência, de uma pré-adolescência, é muito chocante você não entender o que está acontecendo. Meu Deus, por que que eu não sou tão social assim? Por que que eu não fui para minha formatura quando na verdade eu queria estar lá? Isso é muito sério, porque quando você parte para uma terapia, essa terapia vai lhe ajudar a viver momentos sociáveis que você antes não viveu. E você vai poder viver. Por que não? Vai poder viver. Porque você vai saber que o senhor não vai precisar travar situações que, se tivesse sido ajudado, provavelmente você teria ido para a tua formatura. Né? Você poderia ter ido para a tua formatura. E quantas crianças não entendem seus pensamentos, quantas crianças não conseguem se ver diante de situações e quantos pais e mães, muitas vezes, preconceituosos, pela situação, meu filho não tem autismo, que conversa é essa? Ele pode ter e se tiver, tudo bem. É uma criança como qualquer outra, que vai precisar de cuidados, que vai precisar de ajuda, que vai precisar de apoio, que vai precisar de terapia. Eu até costumo dizer, doutor, que se no Brasil cada um tivesse o direito ou fosse atrás de pelo menos um psicólogo na vida, nós teríamos vidas melhores, dias melhores em nossas vidas. Então, assim, eu estou muito feliz de estar conversando com você, extremamente feliz pelo seu depoimento e muito orgulhosa e muito sua fã, tá? Eu acho que isso é muito importante e a gente tem que levar isso muito a sério. E eu agradeço a Deus por estar aqui no Bom Dia ouvindo seu depoimento e, de uma certa forma, doutor, nós estamos ajudando uma boa parte da sociedade que, mesmo aos 42, 46, 50 anos, que busca entender certas dificuldades que encontraram durante toda a longa vida e que ajude as crianças que ainda estão aqui e que estão vindo. E muitas que ainda nem chegaram aos seus 3, 4, 5 anos para que possam fazer essa triagem. Eu fico extremamente feliz de uma vacinação a um depoimento importantíssimo para a sociedade do Piauí e do mundo. Obrigada, doutor. Obrigado, Vanusa, pela oportunidade mais uma vez, pelas palavras acolhedoras. E quero só deixar bem registrado aqui o seguinte, né? Tentando fazer aqui uma inter-relação entre os dois assuntos principais, um combinado e o outro que, né, por inspiração divina, né, como você bem mencionou, a gente acabou abordando. Desfazendo outro mito, né? Vacina não causa autismo. Isso é algo que surgiu por ação inescrupulosa de um médico aí que já foi, inclusive, né, faz muito tempo aí, foi cassado o registro dele lá no país dele, né? Então já tem muito tempo que nós sabemos, e isso está mais que confirmado, que vacina não causa autismo de forma alguma. Então, se você escutar esse tipo de comentário, de informação por aí, denuncie, porque isso é crime contra a saúde pública, né? Então a gente tem que ter isso em mente. Só queria pontuar isso e mais uma vez agradecer a você, a produção do programa e todo mundo que faz a TV O Dia pela oportunidade de mais uma vez estar com vocês, compartilhando, né, informações e vivências, no caso hoje, que sim, ajudam a todos, né? E é para isso que a gente vive, né? Para melhorar a si próprio e aqueles com os quais a gente convive. Que o senhor possa levar, então, esse bate-papo da gente aqui do Bom Dia, aqui em Teresina, à frente, para que a gente possa ajudar outras pessoas. E desde já quero lhe dizer o seguinte, viu? Que comunicação! Arrasou! Bem sociável! Obrigado! Não muito deixe obrigado de ir mais para nenhum evento, tá bom, doutor? Tá, joia, tranquilo. Um abraço para você. Quem quiser entrar em contato com você, as suas redes sociais vão aparecer aqui na telinha, mas eu queria que você reforçasse.
A principal que eu tenho hoje é o Instagram, né? Que é o arroba drsergiopediatra. Bem simples. Doutor, muito obrigada. Que Deus abençoe sua vida, a vida de toda a sua família. E foi um prazer falar com você. Parabéns por Picos ser uma terra tão maravilhosa e de mel, né? E com grandes profissionais. Você que é de Picos, olha um pediatra maravilhoso aqui e que você precisa conhecer. Muitas vezes você sai da sua cidade para procurar um profissional em outra cidade, tendo ele bem pertinho de você. Obrigada, doutor. Obrigado, bom dia. Que bom, né, gente? Olha só. A gente puxa uma conversa e a gente parte para uma outra conversa extremamente rica e poderosa.